Eu sou a Mariana Brito, tenho 59 anos. O meu problema maior foi sempre a minha boca. Foi porque eu, nova, eu gostava de rir, eu gostava eu gostava muito de sorrir, eu gostava de abrir a boca para rir. E a partir de uma certa altura eu não podia fazer, não conseguia, não é? Porque tinha os dentes muito estragados. Comecei a entrar numa depressão muito grande e tive muita dificuldade. Quando a Ana Mariana veio à clínica porque não estava satisfeita com a estética dela, tinha uma prótese removível parcial, tinha ainda algumas peças dentárias, só que em termos estéticos estavam um bocadinho comprometidas, em termos de função igualmente. As próteses tinham sempre tendência a cair e a estar soltas e não, era impossível. Não tive condições de fazer tratamentos melhores. Quando me surgiu esta oportunidade e vim à clínica oralmente, foi o meu sol, não é? E quando lhe apresentámos a hipótese de ficar com um tratamento fixo, ela ficou bastante satisfeita porque, tendo em conta aquilo que tinha-lhe dado feedback em algumas clínicas, nunca lhe falaram sobre essa hipótese. Nós, na parte inferior, na arcada inferior, decidimos manter ainda alguns dentes para também ter ali algum estímulo ainda por facto de ter alguns dentes, e a parte estética anterior também estava um bocadinho preservada e nós tentamos ser o máximo conservadores possível, tendo optado por fazer uma hipótese de sobredentadura parcial para o caso dela inferior, e na parte de cima optámos por fazer um caso de carga imediata, ou seja, nós tirámos todos os dentes que ela tinha em cima, fizemos a colocação de 4 implantes e fizemos logo a colocação imediata da prótese provisória. Sinto-me melhor, como é óbvio, não é? Ainda não estou, porque isto é um processo que leva o seu tempo, mas já me sinto melhor. E só o facto de ela ter a possibilidade de fazer algum tratamento fixo para se ver livre de uma prótese removível, para um paciente que gosta de se preocupar com a estética dela e de falar com as pessoas, dá um conforto completamente diferente. Ela diz que eu tenho que sair daqui uma top model. Por isso estou feliz de estar aqui. Em conjunto com o laboratório conseguimos obter um bom resultado como prótese provisória, mas que a definitiva, sem dúvida alguma, vai ficar bastante melhor. A Oralmed é um espaço que me está a proporcionar essa oportunidade e eu estou muito satisfeita.